Tudo bem? Sabe que antes de ir para a mercearia dar uma passada na sua casa, eu queria te fazer um convite. Um convite? Ecco. Para você jantar comigo hoje de noite. Você aceita? Você passa no escritório ou vem para casa? Bom, eu passo lá para te pegar. Jantamos na cidade. E meu rosto arrolar uma lágrima de nostalgia. Não demore. Te quero, mas não sei. Você disse que queria conversar comigo. Fala você primeiro. Ah, não tenho nada para falar. Você está brava comigo, não? Por causa daquela notícia no jornal, da fotografia. Posso ser sincera? Eu não gostei nada de te ver no jornal beijando a Valéria. É. E por causa disso precisava me tratar daquele jeito que me tratou no casamento da Leonor. Eu não te fiz nada. Não falou comigo nenhuma vez. E você, por acaso, falou comigo? E o que você queria que eu falava? Bom, se você não tinha nada para falar ontem, então também não deve ter nada para falar hoje. Então é melhor a gente ir embora, né? Espeta, Bianca. Fica aí. Vamos resolver esse negócio hoje de uma vez por todas. Pode começar. O que você quer que eu faça? Que eu peço desculpa. Tá bem? Mas eu não peço desculpa de nada porque não tenho culpa de nada. Tá bom. Então peço desculpas eu. Olha, Nino, me desculpe, viu? Por você ter saído no jornal beijando a Valéria. E eu não estava beijando ninguém.